falar mesmo. Rolezinho hoje, quarta-feira. São 15 para as 9 da manhã. A gente vai fazer pilões de novo, mas a gente vai dar oportunidade. Talvez na trilha lá. Aí eu vou poder fazer umas imagens bacanas. Acho que vou passar no. Esquenta não. Vou passar no posto ali, dar uma calibrada no pneu. E nós damos continuidade da parada, firmeza total. Já se inscreve no canal se você chegou nesse vídeo aí do nada. Esse cachorro aí? É. Ali ele tá me mostrando. Vou assustar ele. Só pra ele vir. É. Vamos ver então se o cachorro vai coletar de nós. Lembra que falou que ele coleta de carro? Nós ia ser mole pra ele. Começou tal, mano, é nóis, já tô chegando no night camp. Mano, hoje tava 30 graus, mano. Ontem tava 29 graus, 8 horas da noite. Só pra você ver o naipe que tá aqui. Por enquanto tá fresquinho agora. Pinta da hora pra dar um rolê. Hoje inaugura Chicken House em Guará. É aqueles frangos de balde. Vou pegar um balde hoje de frango. Comer com salada. Vocês estão vendo essa saída aqui, ó? É onde termina a trilhinha que nós vamos fazer. Sai bem aqui, ó. Você entra lá na frente e você sai aqui. Clube dos Bancários. Olha lá a estrada. Sai ali. Então, vou filmar certinho. Fechou? É nóis. Vou pegar uma descidinha aqui, ó. Olha isso. Que dia, mano. As montanhas, tudo limpinho pra ver. Ô papai. Aí ó, descidinha, sem pedalar. Vem com nós. Preciso comprar um capacete pra mim, eu tô abusando demais, tá ligado?
É, 46, 47, 49. Ih, parou no 49. Nem vi a moto passando, velho. Fazendo gracinha no meio da rua, pronto, já tomando tchola. Já parou lá no Arão Farpado, na cerca. Fala mesmo, parada é o seguinte, estamos chegando no finalzinho da estrada aqui, dos pilões. E a gente vai, né, ir lá, voltar. E a gente vai pegar aquela trilha lá, cara, que eu falei pra vocês, tá ligado, mano? Vai ser muito louco. Eu fiz essa trilha uma vez só, tá ligado? Não lembro o caminho, vou lembrar, né, andando nele mesmo. Tomara que nós não se perca. Beleza total. Que dia lindo, velho, se liga, mano. Vamos pra caralho de biquinha. Tem um camarada que escreveu aí, falou que tem uma biquinha bruta. E só não dá rolê porque não tem um camarada pra andar com ele, né, velho? Eu falei pra ele, andar sozinho é foda, velho. Ainda mais pra quebrada assim, tá ligado? Não sou arrobo, mas acontece alguma coisa com você, tá ligado? Cai. Meu irmão já caiu e quebrou a clavícula, velho, sozinho na estrada. Voltou andando. É foda. Eu falei pra ele, já você vai arrumar uma galera. Sempre tem, mano. Dá de bike agora tá modinha. Aí a rapaziada sempre tá formando grupinho pra dar um rolê aí da hora. Firmeza total. Aí já volta, velho, tô morrendo. Devia estar jogando com uma criança aí. O cara que viu nós já sou eu correndo. Silêncio da porra. Eu fui uma vez pra lá, no Riachim, mano. Eu cheguei lá, é só bandido aí. É. Só pique bandidinhos, cara. Ah, aqui não passa polícia, né, mano? Então... É, tudo família, tá ligado? Uhum. Não, nada mais. Só família presa. Entendi. Começou a trilhinha. E aí, Cacá? Vem aí. Tá de boa, porque quando eu vim era época de chuva. Nossa, era só barro, velho. A catraca minha ficou lotada de barro, pneu. É, pensei que o negócio de fazer trilha aí. Tem pico da Marcela, né? Pico do Marinho. É. Se o alto do São Francisco. Seco. Fica meio pesada a bike.
paisagem. Limpinho o céu, velho. Fala aí se não tá da hora pra dar um rolê de bike. Você tá curtindo o vídeo, se inscreve no canal, hein, mano. Fortalece nós. Da hora. Aí, ó. Riozinho passando aí já. Chegando na canaleta. Direito. E cara, essas pedras aqui, essas pedras podem jogar você pro chão. Olha aí, mano, rolê cegado. Sossegaram demais até. Ninguém com kit reserva de se furar pneu. Caminhadinha vai ser longa, né? Tomara que isso não aconteça. Chegando na canaleta ali, eu vou mostrar pra vocês como que é. É da hora, tio. Dia de final de semana lota esse lugar. Tem gente que faz até churrasco ali. Não acredita? Vou mostrar. E ó, aqui começa. E ó. É, se afundar aí, tio. Ali é fundo, mano. E a parte aqui, né? O carro vai puxando, não sei. Segura a pardinha. Dá pra pôr a bike ali, nós estamos pedalando. Pode que apareçam umas cobras às vezes enroscando na perna aí. A barquinha já não aguentou nada. Não? Mas deu um baque ali e já puxou. Mas o banco que vem na original é uma bosta? Ah, um negócio desse tamanho em cima. Tem que gastar. Comprar um banco melhor, velho. Mas dá um de tanta conta, não. Mas aí chega. É, alguém clarinha. Só milho de boi. É. Beirando, hein, então. Agora é seguir aqui? É, pra lá. Ah, tá da hora, tá cheinho até. Canaleta. Final de semana aqui estoura, hein, meu? Só neguinho no churrasco aqui. Oi? Final de semana aqui. É, enche aqui, né? Passei uma vez com a Paula aqui de carro aqui, mano. Nossa, lotada, mano. Tem nem lugar, um atrás do outro aqui, assim, ó. Os caras fazendo até churrasco, mano. É, galera, louca também. Ah, molecada aí. Procurando um ribeirão, porque lá umas pedrinhas só bate na canela, né? Aqui dá pra molhar a bunda. Pedrinha que é foda. E a chinela entrava ali. Ele tênis. Fazia um tigum, um tibum. É grande, mano. Vai até lá no final da estrada. Cortada aqui, eu volto de lá. É a piscina olímpica dos caras aí. Só na abraçada. É. Tá precisando de arroz.
Da hora. Aquela descida de bloquete foi a que eu desci, que tinha uns buracos mesmo. Os caras arrumaram. É. A cachoeira. Rapaziada. Pira nesse lugar. Não acaba, mano. Aqui o arroz já tá dando as caras. Lá ainda ele tá nadando. Termina ali na frente, ali, ó. Termina nada, velho. O bagulho vem mais pra cá ainda. Aí, ó. Caramba, o farpado aqui tá novinho, mano. Aqui o cara já tomou posse já. Cercou pra ninguém sentar aqui. Cara, falou assim que esse aqui é meu. Fresquinho no farpado, cara. Deve ter feito isso agora. Improvisou uma ponte aqui. Tem um cachorro lá na frente, não vai que nem morra, não é? Bom dia. Recanto Pousada dos Anjos, mano. Nossa, não conta pra ninguém não. Conta pra ninguém não. A hora? Acabou aqui. Aí, rapaziada, tomando tchola aí, ó. Arthur, tá onde? Aqui não tem tataia boi. Só tem arroz e garça, mano. Aí. Rolezinho, mano. Rolezinho quarta-feira de manhã. São 10 horas da manhã. Queimando o bacon. É nóis! Barulho da água ali, parecia que era carro vindo, velho. Falei, tá vindo um troller voando aí, velho.
plantações, plantações. Arroz que você come sai daqui. Estradinha de boa, mano. Chegadinha pra dar um rolê. Da hora. Valeu minha folga hoje. Hoje eu vou poder comer um balde de frango. Que já tá dando mais de 20 km já. Tá morrendo lá. Morrendo, o banco dele não tá dando certo, velho. O banco da bike dele tá meio que espanando. É quem mandou arrumar ontem ainda. Bora. Ruinha sem fim, mano. Só arroz, pra onde você olha é arroz, arroz. Arroz pra cá, arroz pra esquerda, arroz pra direita. Aqui é fazenda japonesa, mano. Só arroz. Enfim, arroz, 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 cocô de vaca. Nada pra cá, nada pra lá. É nóis, só caneletinha. Deu um peido aqui no banco e o banco soltou. Sentar direto no ferro, no cano, né? Go New. Economizando a bateria aqui. Bem rasa. Falta bruto. Cheiro em saque já.
Poucas ideias, mano. Tem que colocar um som de fundo. Poupando energia. Chegando no fim. Essa estradinha aqui já vai sair lá na estrada dos pilões que a gente iniciou. No começo do vídeo eu falei onde que terminava a trilha. Se você assistiu até o fim inteiro, você tá ligado o que eu tô falando. Tá quente já. Subidinha. Subidinha que tem ali pra limar nós. Peidar.
caminhãozinho fazer poeira. Sem óculos ainda, velho. Salve! Alguém gritou em algum lugar. Chegamos no fim dela. Aqui é o Clube dos Bancários já. Estrada é logo lá. Fim tá lá, né, meu? É o fim da trilha, né? Temos uns km ainda até chegar em casa. Caralho, puxadinho, viu? Parece que essa bike aqui tem que pedalar mais, velho. Das pernitas. Agora hoje eu vou comer um balde de frango sem peso na consciência. Tranquilo. Fiz além do esperado. Logo ali, velho. É aqui que eu falei que saía no começo do vídeo. Armar nós já tem uma subidinha ali. O boi tá curtindo ali, ó, fazendo a barba. Que rolê, tio. Olha o boi coçando a orelha. Acho que vou finalizar o vídeo aqui já. Deve ter ficado grande pra caralho. Não vou dividir, vou fazer um só. Espero que quem curte assista inteiro. Morrendo. Decidi aqui pra dar uma ajuda. Bom dia. Mesa total. Obrigado você que assiste meus vídeos. Se não é inscrito, se inscreve aí. Ajuda nós. Estamos num projeto 120 dias. Pesei, tô com 104. A meta é 92. É, se você curte, assiste aí. Fortalece nós. E até o próximo vídeo.